primeiro sinal aparecerá nos céus. A justiça cairá ao mundo dos homens. Os exércitos de luz e sombra batalharão nos campos da eternidade. Tudo bem, querida? Não foi nada, tio. Só um pesadelo. Vamos voltar para casa. Ainda há trabalho a ser feito. Se a tradução estiver correta, os senhores do inferno já devem estar a caminho. O mundo precisa saber da chegada das trevas. Você acredita em mim, não é, Léa? Então, já começou. Deixa, tio! Não é importante! Estamos aí, né? Vamos focar nesse gameplay aí, nessas dicas. Eu vou trazer várias dicas de chefão, né? Tem vários chefões aí, quem jogou no computador sabe. Um dos mais chatos pra matar é o Asmodan e o próprio Diablo, né? No modo Tormento, por exemplo, o Diablo é bem chato. Eu tive ajuda aí dos meus colegas da live pra matar ele. Que outra coisa que eu posso falar? O jogo tá excelente. Vale a pena, vale. Vale muito a pena. Na verdade, a Microsoft viu, né? Não só a Microsoft, mas os consoles viram que esse jogo valeu muito a pena em trazer ele pro console. Foi o jogo mais vendido. Teve 30 milhões de cópias vendidas. Então, quer dizer, foi um sucesso, né? Não precisa nem falar nada. Quem está acostumado com computador vai saber que no console está muito fácil achar item lendário. Muito fácil mesmo. Dinheiro aqui não é problema no console, do jogo do console. Outra coisa que eu vou falar para vocês: não tem mais leilão, pelo menos por enquanto não. Também não é motivo de não ter, né, em DLC futuro. Não sei se eles vão trazer em DLC. Já foi confirmado mais um ato que eu falei, né, com novos chefões. Muita coisa nova tá para esse jogo. Na verdade ele só está começando, né? Ele só está começando e tem muita coisa nova por aí. Então fique com o gameplay. Pegue a coca, o refrigerante, pegue uma bela pipoca e vamos nessa aí. Bom jogo aí, e eu vou trazer aí várias dicas pra vocês. Forte abraço, fica no gameplay no fundo aí, e vamos nessa. É isso aí. Aqui a história é o seguinte: você tá indo buscar... Na verdade, você está indo procurar o que caiu
naquele CG do início, aquela estrela cadente, né? Que mais pra frente você vai ver que não é uma estrela cadente. Mas assim, você vai ver, você tá procurando o que caiu. Então, você tá na catedral, num cemitério, onde você tem que entrar, vasculhar os lugares. Eu tô jogando no Mestre 1, né? Que a dificuldade é razoavelmente difícil. Mais que normal, porém ele dá mais XP, ele dá mais XP, mais itens, né? Esse daqui que eu tô usando, o que que é? É uma torreta e ela recupera minha energia, tá? Ela tá no último já, minha fase de torreta. Ela tá no último, onde ela recupera minha energia. Se eu quiser, eu tenho infinitamente arco, flecha, né? Por causa que eu tô usando algumas skills, né? Você vai em habilidades. Essas skills aqui, principalmente essa daqui, ó, ela tira a besta mais 50% de dano. E aqui ela dá mais ódio pra mim, né? Então, quer dizer, eu recupero muito a minha meu ódio. E com o X, ele dá esse daqui, ó, restaura todo o ódio em troca de 25 de disciplina. Eu não preciso de disciplina. Eu preciso de disciplina só pra ficar assim, ó. Em geral, eu não preciso de disciplina. Então, o que que eu fiz? Eu troco disciplina por ódio. E eu me faz ter sempre ódio para poder ter a flecha na opção do RT, que é a flecha flecha com veneno, entendeu? Ele dá mais 40% de dano, fora que ele dá também dano físico equivalente a 438% do dano da minha arma. A minha arma ela tem 747 de dano. E a outra tem 349, que é uma lendária. Total de dano eu tenho 16k. E de vida 29k. Só que não se ilude não, esse negócio de vida aí. Não se ilude não, por causa que é meio complicado, tá? Duas pancadinhas que o bicho te dá já era toda a tua vida. Então, isso daí é um pouco mentiroso, vamos pôr assim, né? Mentiroso mesmo. Eu já passei muita raiva nesse jogo aqui, nessa questão de vida. Mas em geral, dá pra se virar um pouco, por causa desses esquivas assim de ficar esquivando. Vamos ver, opa, é aqui. Pra apertar o mapa, você põe pra baixo no direcional, tá? Aí você tem o mapa completo do jogo liberado até onde você foi. Quando cai um item lendário, tipo esse daqui da luva, se você colocar no mapa, você vai ver uma estrelinha. Então, sempre quando você sai de uma catacumba, sai de uma cripta, coloca o direcional para baixo. Eu já tive vários amigos meus que não sabia disso. Jogaram no computador e não sabia disso. Coloca o direcional para baixo, você vai ver o mapa. E se tiver uma estrelinha, corre nela, amigão. Corre nela, porque é um item lendário. Outra coisa legal que eu achei nesse jogo é que os itens teu não é o mesmo que cai pros teus amigos, tá? Ele é diferente. Os itens são todos diferentes um pro outro. Ou seja, se você pegou um item, vamos supor, caiu uma luva aqui pra mim. Se tivesse um amigo meu jogando comigo, ia cair outra coisa pra ele, talvez não lendário. Já chegou a cair itens lendários, duas, três itens lendários de uma vez só, e pra ele não caiu nada, caiu só moeda. Então sempre tem que ficar de olho nisso daí. Vamos ver a luva. Se ela for boa, a gente já coloca, né? É boa e não é. Deixa eu ver o que vai fazer pra mim. Vai me dar defesa. Opa. Eu preciso de defesa, então pra mim tá sendo bom. Fora a chance de tordoar,
21% de acerto. Isso daqui só dá destreza, vitalidade. É, eu acho que eu vou ficar com ela por enquanto. O mal foi rechaçado. Eu sou muito catão na fase, tá, gente? Então, e geralmente eu gosto de fazer a fase toda. É, a fase toda que eu digo assim, liberar o mapa todo. Então, preciso de mais ódio para fazer isso. Aí, ó, igual agora. Agora eu passei o ódio e tirei. Eu tirei a disciplina. Então sempre é assim. Tira ódio. Oh, desculpa. Tira a disciplina e coloca ódio. Acho que deve ser o sono, não é possível. Tô falando muita besteira. Aqui, como eu vi agora, caiu moeda, né? Mas se você for jogar a primeira vez, vai cair um livro. Esses livros aí que caem, você tem um colecionável da Activity. Da conquista, tá? Então sempre pegar tudo na fase é bom. Seja um looter, tá? Como diz meus amigos, seja looter. Que o incomoda, Templário. Perdão. Eu sofro ao ver este local sagrado neste estado profanado e em ruínas. É a natureza do mundo, mas nós lutaremos contra ela. Thank you.
estou livre. Estou com pouca disciplina. Agora, de volta à minha missão. Quem é você? Você saberá. Diga-me, o que o trouxe a este lugar? Eu preciso matar o rei esqueleto. Então nossos objetivos são iguais. Por que você veio para cá, irmão? Um dos nossos... Esses dourados, geralmente, gente, ele dropa... Dropa coisa boa, mas também quando não quer dropar... Tomo de ferreiro. O que é tomo de ferreiro? O tomo de ferreiro, ele precisa para fazer o ferreiro level 10, tá? E alguns itens também. Esse cajado, instruções de cajado do pastor, ele serve simplesmente para levar você pro level da vaca, que é um level acima do inferno. É um level secreto, mas para isso precisa de cogumelo, uma coisa que eu não tenho ainda. O cogumelo ele dropa na catedral, onde eu tô agora. Só que é muito difícil dropar, muito mesmo. Muito difícil mesmo dropar. Mas continue com gameplay. Precisamos nos apressar. Não deixe que ele recupere as armas. Eu sou Cormac, um guerreiro da Ordem dos Templários. Se você procura o Rei Esqueleto, terá que passar por Jondar. Não há razão para lutarmos sozinhos. Eu geralmente luto sozinho, mas abrirei uma exceção para um guerreiro como você. O mal se acovarda ao ver um templário. Dois juntos o farão implorar por perdão. Estou com pouca disciplina. Preciso de mais ódio para fazer isso. Ah!
disciplina. Preciso de mais ódio para fazer isso. Não há ódio ou disciplina suficiente. Estou bem novamente. O aliado deixou o grupo. Vamos buscar a honra juntos. Preciso de mais ódio para fazer isso. Tentei contar quantos nós já matamos, mas perdi a conta. Disciplina suficiente. Pouca disciplina.
Aqui fica Criptas Reais, onde você vai enfrentar o Rei Esqueleto. Mas geralmente eu gosto de fazer toda a fase, pessoal. Então o que acontece? Tem algumas partes aqui em cima ainda para desbloquear. Vamos dar uma olhada o que tem aí. Fique longe dele. Cabe a mim carregar este fardo. Que a morte lhe traga a paz da sanidade, Leoric. Traidores! Mesmo na morte, o exército de Calduras obedecerá ao rei. Mesmo que vocês não façam.
Talvez o destino tenha nos unido nesta jornada. Por quê? Você luta com honra e ferocidade. Esse é o sinal de uma alma pura e brilhante. Você jamais me derrotará! Ah, brincadeira, viu? Isso é sacanagem. Vamos ver se agora vai, hein? Ô, caramba! Sai! Agora, hein? Vamos ver, vamos ver. Não há ódio ou disciplina suficiente.
Aê, rapaz! Toma! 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 Toma, homem! Toma! Toma! É, vai reinar em outro lugar, rapaz! Se você coloca as três, tá, gente? Se vocês colocam as três Sentrigan, as três torretas, vocês têm um bônus de acerto. Ih, rapaz, eu filmei. Ah, não acredito, pô. Quase acabando. Não caiu nada lendário, né? Isso é uma vergonha. Não caiu nada lendário, nada. Isso é sacanagem com um consumidor, hein? É, gente, a dica é essa. Sempre fica de longe do rei esqueleto. Porque assim, ele vai tentar lançar aquele machado, aquela Mercer, né, em você. A gente tá acabando o primeiro ato aqui, né? O primeiro ato vai encerrar. Então foi você que caiu e despertou o caos. De alguma forma eu sei que você não é mau. Eu sou. Eu era. Lembro-me de cair. Você se lembra de quem você é? Não sou o seu inimigo. Acho. É. Acho que vim para dar um aviso. As trevas. As trevas estão chegando. Eu tenho que. Não me lembro. Talvez Deckard Cain possa ajudá-lo. Venha comigo. Segui ele agora na cidade.